Ó, pra ter ideia, eu nem respondi a mensagem da Jéssica. Já pulei abrindo a live porque tá em cima da hora, né? Galera, 7 seguidores pra 900. 107 seguidores pra bater 1K. Só bora. Boa tarde, Joicinha. Seja bem-vinda. Quem vai passar meu ID lá pro Lenda lá? Ô Maia, é contigo isso aí, hein? 5103. Meia três sete um três um. Eu vou jogar com Lenda, ô Inácio. A play tá marcada já. Pois é, Joyce. Quase que eu não acordo, mano. Salve, salve, rapaziada, beleza? Acordar foi a tristeza. Olha o bravo aí, cê tá doido? O brabo tem nome e skin também. É ele aí, galera. E aí, bravo, beleza? MGC, a lenda. Boa Tamo tarde, mano. junto, boa tarde aí. Rapaziada, colando em peso aí. Valeu todo mundo aí. Valeu, malvado. É o malvado. Rapaziada, tava só esperando aí. Rapaz, eu tava dormindo, mano, que me acordou foi Eu tava assistindo ali, eu tava na hora que assistindo me essa live acordou. ali, pô. Top Tava demais, velho. dormindo pra caraca, mano. Eu tava Na hora que assistindo me essa acordou. live ali, pô. Tô mandando mensagem pro Lucas aqui. Vem, vem, vem. Agora sim, rapaziada. Olha o bravo do bravo aí. É, ruim pro Valeu, bravo. Mime. Obrigado pela Carregado. estrelinha. Obrigadão, de coração, Vai, velho. bode. Você tá doido, hein? Bora, rapaziada. Só cola, só cola. Fazer um comentário lá pra ele fixar ali, ó. O Lucas, até que toda a partida pra jogar com a gente. Aí sim, hein? Brabo. Olha o Luca Game aí, você tá doido aí. Opa! Viva a Luca. máfia! Boa tarde. Pode chamar Salve, alguém salve. aí. Quem é esse? Esse aqui é o MGC A Lenda. E aí, rapaziada, beleza? Vamos fixar. A Nayara vai fixar Beleza. ele aí. Bora lá deixar o like nele lá, Joyce. MGC A Tá Lenda e dormindo. Luca Gamer. Vai dar bom Bora, demais, hein? Lenda. Cadê o cara que quer jogar com nós? Não, pode adicionar aí, ele vai vir só mais tarde, só. Não, não tem ninguém pra chamar, não, mano. Pera aí, eu vou chamar aqui o Kingzão, Ninguém ver quer se ele jogar com o vem. bot, não. Bote. Até parece, hein? Ah, eu vi o tal de Inácio falando ali. Falei, quem é esse, mano? Tem que falar que eu vou jogar com a lenda. Aí eu fui olhar a foto aqui, até tu, mano. É eu, pô. Ô, mãe, você tá no trampo, mãe? Quer jogar, Joyce? Põe pra cair um, hein, mano. Cadê o Luca que não tá Só falando, tem mano? um Tá aí? bilhete. Cadê Ah, quem? tava vendo um negócio aqui, mano. Alô, tá me ouvindo? Alô! Tamo Eu tô sim. te ouvindo, acho que eu. Ah, tá. Pensei que o Leandro não tava ouvindo. Tô ouvindo agora. Ô, Joyce, fala pro teu esposo aí, ó. Ele não queria jogar com o Leandro. Tá na hora aí. Fala, Joyce. Obrigado pelo Notify. William, Valeu, vou marcar Carlos. ele.
Vim pelo malvado, aí sim. Bravo dos bravos aqui, mano. Tá sobrando a vaga aí, ô malvado? Tem, tem uma vaga ainda. Chama alguém. Chamar o cara aqui. Cara aqui? Beleza. Ô, Kingzão, te chamei pra tem jogar aqui, aqui Kingzão. Então. Bora jogar, mano. Chama o cara aqui. Fala, Joyce Pereira. Tem vaga ou não tem? Pode chamar, pô. Não entrou ninguém. Pode aí, chamar, entra aí. Fechou já. Vambora. Salve, salve, rapaziada. Xande Gamer. Vamos aquecer no modo bot? Não fala. Bora, bora, bora. Modo bot. Obrigado, mas você é brava demais, hein? Ele não está em casa. Deixa eu seguir a live do... Padão. Cara. A Joyce já passou aqui já, hein? O outro tá meio baixo, hein? O modo bot aqui é perfeito, hein, mano? Ah, o bot aqui é só rush, mano. Os caras matam... O bot mata fácil, viu? Mano, eu não joguei esse aqui... Eu não joguei esse aqui ainda não, hein? Joguei uma vez só o modo... Difícil. Modo normal? No é difícil, pô. Se você for rushar sozinho... I need a weapon. Se você rushar sozinho, o bot te derruba e finaliza na mão de granada. Ah, de boa. Querendo pegar o conquistador, né? Vocês querem cair na boa onde, tarde, rapaziada? Martins. Seja bem-vindo. Que não. Bem demais. Bom, já. Vamos, é... Tem muito bot mesmo, tá suave. Ah, os caras da partida tá tudo nos donos do avião. A Lenda, Lucas e outro. Os bots vai caçar a gente, só que não. Como que é? Os bots também pulam do avião também? Rapaz, tu vai ver como que os bots vão vir pra cima, mano. Tá achando que é fácil? Eles não tá fácil, eles. Eu fiz o desafio pra Nayara, se ela ficar viva jogando comigo nesse modo aqui, eu dropo o RP pra ela. Olha que bravo, hein? O meu outro é baixinho demais, acho que eu tô... Cabrão, pegou meu M4, mano. Uma não, eu peguei duas M4. Ah, dá uma aí, mano. Cheguei. Já tô longe, esquece. Já tô longe, tô thank you, Love! Obrigado pela estrelinha, thank you very much. Salve, salve, joga muito, meu amor, fogo, fogo. Fogo, fogo. Tá, assim sim, hein. Me acordaram, mano. Tô cheio de sono ainda. Bora acordar, que agora vai dar bom, hein. Ó, fica olhando aí. Como é que é? Vai vir 10 ao mesmo tempo pra cima dele. Tem que vir pra cima do bot ou tem que esperar eles aí? Ah, se você quiser ir pra cima, mano, é um risco que você corre, né? É só esperar só que eles vêm. É. Se eles derrubar, eles finalizam, hein. Sério? Vamos pra primeira partida, hein? Vou fazer o esquema aqui em cima aqui pra ver como é que é. Primeiro. Como que tu fala, Lenda, da minha assessoria? É, assessoria. Não cai fácil também não, né? Ah, esse roubou, hein, parceirinho? Rapaz, eles vêm em penca, olha o canto aqui. Ela não está errada, ela tá certinho. Ele tá certinho, velho. Agora eu vou pra matança. Tá, o meu tá muito baixinho, mano.
Mano, eles estão vindo tudo aqui pela frente, né? Salve, é salve, Nai! Salve, salve! Muito baixinho, acho que vou ter que trocar meu fone de ouvido, hein, mano? Assessoria? Assessoria brava, você tá doido, parceiro é brabo demais, velho. Quando será que eu vou ter uma assessoria assim? Você tá doido. Ai, ai. Esse cara, mano. E a mensagem mó top, aí. Vídeo que ela me abordou lá. Aqui pra aquecer o spray é bom, mano. Pior que é. Vamos aqui, ó. Watch out, watch out. Legal, né? Pô, mas eu tava no primeiro som. Fala, Elisângela! Aumentou um pouco o volume aqui agora. Tô chegando. Pô, isso é maneirinho, mano. É pra aquecer, né? É bom demais. O modo aqui é mais difícil do que a partida clássica, rapaz. Tô vendo os par... O 2 tá lulando. Os bot rush. Olha, eu tenho que cair pelo menos uma vez aqui, então, pra ter a noção do... O perigo. Ó o sprayzão que eles dão. O Luca tá quietinho, mano. Pois é. Tá focado. Tô vendo, hein. Os players aqui, mano. Fala, casual. Seja bem-vindo aí. Focado, hein? Pô, parceiro, fez um vídeo aí, mandou pra gente lá no como é que chama esse jogo que é lá? No X? No X? No X-Video lá. X-Video. Começou na zoeira. Na plataforma pra maiores de idade. Mano, nós tá rodando aqui. Aí, galera, aqui. Fiz um vídeo e postei lá na plataforma da maioria, da maioridade lá, porque hoje a gente vai fazer um regaço aqui com o squad. Fala, Brevizeca. Rapaziada, só cola. Já galera, dropa aquele likezão. Um like aí. Pode já... Estourar o like lá no Alenda, no Luca, só bora. Fala, ó, José Augusto. Na era, falou. Era 1h30, mandou mensagem pra mim que iria abrir live, acordei mesmo. Mano. Eu não posso compartilhar, estou banido até sexta-feira. Beleza. Eu não sei nem o que é isso, compartilhar mais, porque o Facebook não deixa. Alguém tá matando muito aí, velho. Ô, mano, mata o bot. Mata o Lucas aí, bot. Pelo amor de Deus. Boa. O cara não para de matar, mano. Agora eu entro. Vai ruxar? Não vai ruxar, não. Já foi, pô. Levanta ele aí. Tá parceiro aqui. Caralho, que dano absurdo que esse bicho que ele deu, hein? Chegou, Fernandinha. Boa tarde. Fernandect. Obrigado, meu. Fala, Lê! Tudo bom, Lê? Obrigado pelo notify, Lê. Olha com quem que eu tô aqui, Lê. O malvado gamer, Luca Gamer. Só os bravos, hein? Oxi. Ah, Luca, tá gritando, mano. Calma, eu tô levando 2 stacks, eu tô caindo, não tô entendendo nada. Vou te levantar. Ô, Boot, atira numa lenda aqui, ó. Não cai não, aí, mano. Aí, o Malvadete tá aí. Você tá doido, mano.
Caraca, mano, dois tackle caio, como assim? Ixi, meu patrão me ligando. Ah. Essa vida aí, doidão. Mano, dessa, mano. Eu tô com medo desses boots, velho. Não, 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 mano, olha só. Olha que coisa. Eita bagaceira, morri. Aí, por que você não tá errado? Roubei, roubei esse boot. Olha o que a Carol escreveu. Só vai ficar de 4. Meu óculos tá estrondando. Squad dos bravos, você viu aí, Ale? Bravo demais, hein? Tá normal. Não, não, no meu headset aqui, mano. Acho que vou ter que trocar. Não cai não, hein? O bicho é bravo, hein? O parceiro ali tá só que rouba. Caraca, nem tomei café, nem almocei, você tá doido. Já veio direto pra live, hein? Dormi demais, mano. Isso aí, rapaziada, ajuda a chegar aos 1000 seguidores aí. Vamos estar fazendo um sorteio de 8 mil C na live. Eita bagaceira. Pô, mas, ô, Alendo, já tô agradecendo desde já, viu? Muito obrigado pelos 8 mil. Mano, você tem que só chegar na live lá e ficar lá, mano. Quem tá sorteando 8 mil seu? Eu quero, mano. A lenda. Logo que eu chegar a mil seguidor lá, vou estar sorteando em live 8 mil C. Não, se eu não tiver em live, se eu não tiver na tua live e tiver em live, tu já dropa já. bota meu nome no sorteio. Vem aqui um cadinho, vai ser meu já. Esses 8 mil vai ser teu, ô Maia? Aí tem que dividir comigo, pô. Que isso? Ó, o fez uma HEzão aqui, velho. Se eu ganhasse 8 mil seu hoje. Eu iria pegar fragmento pra upar essa M4 aqui até o máximo. Meu Lucas. Pô, saiu a nova M4, né? Saiu. Eu vi a Pandora pegando ela em live ontem. 10.000 C. 10.000 C. Pagamento tá chegando. Ah, burguês pode colocar mesmo. Né, a lenda, Luca. Beleza. Beleza, burguês da onde? Eu tô muito ruim, mano. A coisa que eu tenho é skin de jogo. Eu não tenho nem conta, mano. Tô usando a conta dos outros. Olha que mentira! Obrigado por retornar. Salve, Ali! Boa tarde, minha querida. Obrigado pelo fortalecimento, Branca de Neve. Tamo junto. A princesa. Obrigado de coração, mãe, pela força de sempre. Tamo junto, braba. Você viu que a Mai tá cola em tudo, mano? Todo mundo, velho. A Mai é braba demais. Pô, como é que você quer só teste? Deixa eu parar aqui. Mais, mais braba que ela, só um pitbull. A Branca de Neve, galera. Aí, ó. Ale Gameplay. Como é que pegou, mano? Quase que eu roubo, quase. É, não, derrubei um monte ali, não ganhei nenhum kill. Olha aí, 23 abates, tá falando que é de alguém ali, Lucas, só. Os bonequinhos, tudo que eu derrubei nas costas dele na hora que ele tava caindo, ele foi lá e me matou aí. Acho que eu vou trocar meu fone aqui. Deixa eu ver aqui, peraí.
hypa demais, mano. Aquele conecta. Meu sonho é jogar com a Liga Gameplay, mano. Pô, é brava demais ali, mano. Você tá doido aí. Meu sonho é jogar com ela, ela só joga com o Pro Play, mano. Os parceiros dela. Meu sonho também é jogar. O Teco. Ah. Gente boa pra caramba aí. Ela só joga com o Pro Play. Deixa eu ver se o outro fone vai funcionar aqui, peraí. Ó, o áudio aumentou aqui agora. O que aconteceu com o meu? Ficou baixinho. Vai ficar bom, hein? Let's fight together. Olha só, negação pra cair. Pula aí, Lucas. Ih, não sei pular não, filho. Esquece. Ah, deixa a Lenda pular, o Lenda. Tudo é, tudo é. Lenda. Pulando. A Lenda é o pior pra cair. Que bom. Fala, Jéssica dos Santos! Valeu, valeu! Se puder depois passar na live lá... Não, agora foi alto pra caramba. Se puder passar na live depois lá do Malvado Gamer e do Lucas Gamer... Dá uma Luca força Gamer, lá. Lucas Gamer, galera. O brabo. O bot das skins. Fala, Lilith! Beleza. Tudo bom, Lilith? Como é que você tá? Obrigado, querido, por vir na live aí. Lilith, braba. Tumite. Graças a Deus que a Granca do Nietzsche de bala para 7 anos. Pois é, o. Agora é só. Fala, só um pente que fica ali no lobby, graças a Deus. Fica nada, tem várias balas lá, é só os caras pegar. Fica lá na caixa. Fica? Fala, Leozinho! Sim, como é que você tá, Leozinho? Fica eu pular. Eu pular aqui que eu já. Fala com vocês aí, rapaziada. Lá no fundo. Eu acho que morremos. Morremos nada? Nós temos o Lucas aí, ó. Não morremos porque o Lucas vai carregar a gente, né? Ô, Lilith, tá faltando aquela jogada nossa, hein, Lilith? Tô esperando, hein. Tem um cara lá embaixo, lá já, mano. Pois é, ela tá me devendo também, pô. Lilith. Ela veio aqui e aí falou que ia jogar com o João até hoje. Olha o squad, squad. Ô, Lenda, squad, ó. Que isso, mano? Nossa, aí, tá sozinho, Lucas, no prédio aí. Vai morrer mesmo, hein? Certinho, hein? Eu falei, morremos, mano. Morremos nada? Morremos, mano. Aqui não tem arma, não. Eu morri, não. Sai torre. Vou matar os caras pra vocês aqui. Nossa. Pulou safezinho aqui. Beleza. Ai, não tem arma aqui, não. Eita, pô, tem cara lá embaixo já. Vai, malvado, perna pra quem te quer. Vai pra aí, não. É, o Lucas tá lá no meio da rapaziada lá, pô, trocando tiro. Tô luteando aqui, eu só derrubei, vou lutear de boa. Tô aqui, senão eu tô aqui, mano. Tô de boa, eu acho. Pera... que morremos. Peraí, vou jogar vocês aí, peraí. Não, mas eu adoro, é assim que é massa, hein. Os meninos colocam pra pular, mano, esses põe caras aí, estão tudo... E aí, Léo, como é que tá as coisas? Tô descarando, mas sem mira. É ruim mirar com esse cara ali. Rapaziada, não esquece, passa lá na página do Malvado Gamer aí e do Lucas Gamer, mano. Eu vim pra casa. Aqui, ó. Ah, pistola, mano. Não, vocês vão morrer aí, mano. Porque a gente tá sem arma. Ô,
Mano, você tá jogando com o Lucas, ó. O Lucas vai só matar, velho. Olha lá. Subiu, morreu. O que subiu, morreu. Tá difícil de achar arma, hein, mano. Você tá doido, tá doido. Cadê as armas? Tem só M16 no meu prédio aqui. O cara correu. Se você vê onde que nós estamos, tá. Mano. Como que vai ficar aí, mano? Não tem arma. Já achou arma, Leandro? Não. No A12 e uma pistola. Toma, vou dropar uma Vecta. Vou dropar uma Vecta aqui. Beleza, vou pegar. Ó, a Vecta dá pra voltar lá, ué. Ó lá, vai derrubar. Ah, bora. Ó, que Vecta a gente vai. Quer pegar o carro que tá ali não, pra gente ir? Bora. Nossa, aí, eu tô morto aqui em cima, hein? Por quê? Onde estão os caras? Cadê? Tem dois caras ali, ó. Watch out! Deu bem três aqui, ó. Do prédio eu tô dando bala neles. Qual prédio que vocês estão? Deixa eu me curar aqui. Eu tô no do meio. Eles estão no da... Ali da Delega, ali. Tô já você, Lucas. Falei. Aqui tá de boa, pode entrar, mano. Dá pra chegar de boa no prédio da rua, então. Eu vim de lá. Dá? Dá, lá tá de boa. Lá eu limpei já. Lá eu limpei já. Tô falando aí, é bravo demais, viu? O loot. Limpei o loot, gente. Tô correndo aí, mano. Tô loot 3 aqui, ó. Em cima. Ali eu limpei também. Ó, desce, Marlon, desce. Nossa, tem muita granada, velho. Obrigado, tá... Jéssica. Tamo junto. O cara tá delega, mano. Tá tudo na rua, mano. Tudo na rua ali do prédio do lado aqui, ó. Eu vou dar um ruxadinho pra ver aqui. Vem a informação aqui. Ó lá, tá tudo na rua mesmo. Ó, dá 12 aqui, mano. Na delega, malvado. Na delega, na porta da delega, da esquerda. Eu vi. Ele tentou me acertar. Ali. Tamo junto, Braba. Obrigado de coração. Mais um. Tô puxando, hein? Tu é braba demais. Muito obrigado pela presença. A DP, miserável. Direto, André. Tá marcando lá o cara lá. Deu bom, André. Tem dois aqui comigo. Peraí. Deu bala esse cara ali. Cuidado aí, o malvado, perdi sua visão. Deixa ele botar a cara de novo. Tem vida, mano. Fala, Kennedy! Como é que você tá, Kennedy? Santiago, Laís. Ah. Tem como ir aí, Lucas? Vamos entrar no bagulho. Watch out! Em cima lá. Não, André. Tô indo telhado. Mas não vem não, mano. Acho que vai pegar você se passar, hein? Tem aqui também, ó. Watch out! Indo telhado. Acho que eu não consigo descer. O malvado avançou, mano. Dá pra curar aí, será? Ou... Dá, mas tem que fazer um smoke se eu subir na escada, pera, mano. Ou vim por aquela escada ali, ó. Watch out! Ixi, eu não tenho smoke, tem que subir por trás ali pra ver. Obrigado, Lilith. Obrigado pela presença, braba. Tamo junto. Obrigado de coração. Você vem pra cá, ou, Lucas? Não, ele me pega. Ele tá duro. Watch lá. Out! Ó, os caras tá aqui, mano. Quem vai vir comigo? Mano. Derrubei dois. Vai, mano, você vem pra cá, tá suave. Tá safe. Tá levantando não, mano. Ferrou, mano. Ele tava levantando não, hein. Já era. Ah, ele vai finalizar por quê, mano? Finalizei nenhum dos parceiros dele, velho. Eu derrubei o parceiro dele chegando gente, aí gente, também. Obrigado. Já pula. Eu desço aqui já. Salve, Lilith. Seja bem-vinda, minha querida. Obrigado pela presença aí. É isso, tem que dizer quando aí, tá galera. De folga. Eu derrubei dois.
Vai. Aonde eu tô aqui dá pra levantar, mano. Você pede ajuda a arrumar a vaga depois aí. Eu tô marcando ali. Ele tá levantando, pô. Você levantou um até agora. Ó, já levantou os dois, agora já era. Vai dar, hein? Salve, salve, peruca gamer! E aí, Lilith, como é que você tá? Beleza, vou ver. Deixa eu, por causa aí, entrou dois do malvado ali, vamos ver se eu consigo entrar mais um aqui. Munição. Deu bem? Eita bagaceira. Morremos. Ah, mano. Aqui não sabe, sabe de tudo. Acho que eu dropar o kit ou ele me. Ele começou a atirar. Fala aí, Igor! Como que me finalizou, mano? Você não pegou tiro nenhum em mim, pegou em tudo. Fala, Wellison Lopes! Ô, Lilith, mas tem que marcar, vamos marcar, hein? Manda sua assessoria vir falar comigo aí. Você sabe que o. Que o malvado tem assessoria, né? Mais um. Rapaz, rapazinho, que joga, hein? Você acertou eu, velho. Não tem o kit. Eu tenho. Número 3 é brabo, hein? Beleza. Aí, brabo demais, hein? Valeu, peruca. Tamo junto aí. Peruca Gamer. Eu vou aproveitar que eu tô no lobby. Eu vou botar um café pra passar ali. Já volto, galera. Oi, tá com errado. Ai, tá me batendo na granada. Eita. Ah. Ah, cara, foi por pouco, aí. É, vou quitar. Ele queimou, doido. Foi mal, boy. Não, eu joguei aí, mas o bagulho pegou na parede aqui, ó. Soltou. Já era. Na parede, não sei foda, né? Falar com os meninos aqui. Aquele jeitão bravo. Boa tarde, princesa. E o cego, velho. Amigo, o que mais que eu posso anunciar aqui? Tamo junto, doidão. Ô, não é que liberar uma vaga aí. Pra nós. Não é que liberar uma vaga aí, né? Põe o Candy pra jogar aqui também. Beleza, calma aí que eu vou dar play aqui já, Leandro. Deixa eu só fazer um procedimento aqui rapidão. Boa tarde, bebê. Ô, Candy, tá full aqui, mano. Tem que esperar liberar uma vaga aqui, mano. Pegou bem na beira da janela, mano. É, então, eu vou jogar, soltou, mano. Quando eu fui mirar tipo, o curarinho lá, pegou no, na janela. E consegui pegar o outro, que ele curou na granada ainda. Depois eu caí no fogo. Mano, eu... Eu derrubei o cara passando na passagem. Era só curar você, mas já era, mano. Não dava nem tempo. Assessoria, marido, Berlim, kkkk. Tá certo aí. Da Disney nada. Tem nada da Disney, é meu. Disney. O que a Disney tem? Vamos, galera. Vou fazer café depois, senão vai dar ruim. Bora. Tá pegando o Disney não tem, quem tem é eu. Talvez eu vou seguir ali, porque os caras ficam querendo que eu pulo toda hora aí. Ué, mano. Alô, fala aí. Oba! Alô. Alô. Opa! Aqui, ó, fala, Caí. Caí, cru.
Fala comigo, doidão. Ô, não fala esse nome pro V, não, mano. A gente tá em live. Segue a gente lá no Facebook lá, mano. É, aí. Malvado Gamer e MGC é lenda e Luca Gamer. Pode ver aí que a gente vai aparecer no feed aí direto. Beleza, humilde. Luca Gamer e a lenda. Tamo junto. Só cola, rapaziada. Isso, só isso. Cola. Vem bravo demais. Malvado aí. Gamer, a lenda e Lucas Gamer. Tamo junto. Olha o outro boca de suvela xingando. Salve, peruca! Obrigado pela presença, irmão. Quem tem sou eu. Vai nessa, Jess. E o cego, man? Ó, os caras vão caçar. Os caras vão caçar o Tink, manito. O Tink? O Tink. O Tink. Ou o Jorge Opô, mano. Vocês escolhem. Eu vou escolher, vocês... escolhe, então. Na hora que vocês pularem, eu tô indo, mano. Escolhe. Escolhendo pra pegar prédio. Tô bastante gente ali. Hoje eu tô on fire, mano. Acordei com sede nos dedos de matar. Aí sim, hein? Pô, ali se tu me acompanha ali, a gente tinha ganhado aquela treta ali, olhando. Mas tinha então... derrubado dois, mano, só que eu tava sem munição. Eu não é que o cara passou, eu tava tá ligado? Ele, mano. Eu peguei tava ele. Tava o Lucas aí. Só ô, Lenda. Ô, Lenda, o Kennedy mandou um abraço pra você e pro Malvado. Abraço, Kennedy. Fala abraço de urso. Fala pra ele logo que soube aparecer uma vaga aqui, ele entra, pô. Ah, beleza. Daqui a pouco eu te dou minha vaguinha, ô, Kennedy. Eu vou ter que buscar minha esposa, é... 3 horas e pouco que eu vou ter que sair. Daí tu entra. Abraço de urso pro Kennedy. Eles mandaram outro abraço por trás, tipo, em você. Nossa. Ele gosta aí, assim, ele gosta aí. Mano, não achou a arma ainda? O que é isso que tá acontecendo? Vocês estão caindo... jogando que tipo de jogo? Se tu não achou, imagine eu. Que tipo de jogo vocês estão jogando? Tô de 16 ainda. Oi, eu só tô de 12? 12 de 2 tiros, 12 de 5 tiros, hein? Ah, 12 é uma arma, mano. Quer trocar comigo? Tô com uma pistola. Eu vou um pra ele, mano. Eu peguei... Olha! Sério mesmo? Já vou unchar já, mano. Ah, os caras já querem puxar a prédio, mano. Fazer a boa, de revolver, beleza. Bora, tô de revolver, bora. Dizer bora, agora eu tô armado pra caraca, berril. Só bora. Roubei. Quase. O M16 aqui agora. Eu gosto, cadê? Agora dá vou pra fazer, ir, mano. Vou fazer o frente. Vou fazer o frente. Faz o moito. Faz o moito. Pô, para de roubar aqui, aí, mano. Vamos puxar os caras. O cara tá lá dentro, lá já, mano. Tô sem colete, hein, galera. Só bora. Ah, pô, você é o Kennedy. Ele é o Kennedy ontem que você mandou passar na live dele, né, ô Lenda? É, pô. Eu não achei. É, eu não achei. A Mai mandou o nome, mal pesquisei. Eita, não já jogaram granada na gente, mano. É? Marked a location. Vou te seguir aqui, Kennedy. Tamo junto, brabo. Tentei achar você ontem, mas o nome que a Mai passou não encontrou você. O cara tá naquele prédio ali, ó. Cadê? Tem smoke, Lucas? Mano, vou passar aqui com o Cleitão, ele tá no penúltimo andar, tá nessa janela aqui. Mano. Aí, boa. Ó. Tô rushando, tá, tô rushando. Da couve. Tô com a... Deixa eu ver se que eu passa pra caramba. Eu vou fazer vi, boa, vai. Passa pra cá, pra direita. Ó. Eu vi. Tamo junto, hein, Kelly. Vou seguir lá, mano. Todo prédio tem, dela, prédio. Uma moral lá. Prédio lá da ponta tem. Ó, aqui atrás tem, atirando na gente. Ah, não. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Beleza. Salve, meu querido. Boa tarde, mano. Subiu, cacique. Subiu aí, com você, quatro. Boa tarde, cacique. Boa tarde, William. Nossa, mano. Subiu. Vem, não, puxa aí, pô. Seu parceiro. Levantando. Aqui, ó.
Levantaram? Uhum. Levantaram, parceiro? Uhum. Me arruma. Vem, Ruxano. Vem. Vem tranquilo. O cara recusou meu kit, beleza. Vocês estão vendo, né, gente? Tô sem mira, mano. Arruxa! Vou abrir aqui pra esses caras aqui. Pegar o da M4 agora, mano. Tem um cara ali, ó. Ele tá vindo ali. É lá mesmo que eu vou. Tô ligado. Tá lá na casinha, eu acho. Valeu pelas estrelas, mano. Vou mandar um link pra Dominique Torres. Brabo. A linha é sempre bem-vinda. Obrigado. Obrigado pelas estrelas aí, mano. Tamo junto. Ô, William, dá uma dedada no like lá no Alenda e no Lucas Gamer. Só chega aqui. Que tu alfa. E tem mira lá, janelinha lá. Eu já vou rushar, mano. Sem preguiça. Ele tá tirando alguém daí, nem vi nós chegando. Entrou, mano. Entrou. Tá fora. Boa. Era bot, pô. Foi tudo? Não, cadê o play de M4, pô? Que não é bot não, mano, eu acho, hein? M4 aqui, M4. Pode pegar. M4. Opa, outro. Agora o pai tá onde? Vou colocar a play certa, mano? Só tem bot? É, ué. É, eu botei o modo bot de novo. Qual é o nome desse outro aí? No Lucas já passei. O outro é a lenda. MGC é a lenda, só chegar lá, mano. MGC é a lenda. Depois eu sigo você e a lenda e o malvado lá. Valeu, mano. Jéssica, MGC diz ao malvado que eu sou fã dele. Quem? Ai, quem é meu fã? A Jéssica Santos. Ah, essa aí é minha princesa, rapaz. Esquece. Não, falou que é só fã. Eu chamo aqui nós. É a senhorita malvada. Vou pegar um carro e vamos rodar, mano. Preciso. Mano, eu tô doido pra tomar um café, tô doido pra comer um prato de feijão com dobradinha e pimenta e Coca-Cola. Beleza. Mas só na vontade mesmo. Hoje eu vou jogar até dizer chega, mano. Depois dessa live aqui ainda tem a live com o Bush. Bush Azul. Bush Azul é bravo demais também. É, tá. Ô, Lenda, quando que a gente vai jogar de novo? Já vamos marcar já, mano. Mano. Eu. Bora um final de semana, mano. Final de semana dá pra me jogar bastante, tá ligado? Ó, deixa eu ver. Sábado eu tô em casa. Porque final de semana, mano, eu falo. Faz só mais, velho. Não, beleza, William. Obrigado por estar na live aí, mano. Tipo, final de semana dá pra dar direto. Como dia de semana é complicado, mano. Tem carro aqui não, bora. Procurar carro pra buscar os amiguinhos. Fica aí. Vai fazendo loot aí. Vai fazer o loot? Boa nada pra que loot. Ah, os caras já tá de carro, pô. Bora. Pô, vamos chegar a direção lá. Watch out. Acho que ele tá aí. Acho que o drop lá, eu acho. Ela é Pochinque. Pochinque. Dois aviãozinhos. Tem certeza que vai deixar eu dirigir, mano? Bora. Vai que nem louco. Rapaz, se eu escutar tiro, eu bato na mesma casa que o cara tá, mano. Não, eu faço isso também. Melhor tu dirigir. É tranquilo. Ó, o carro já não é bom, os caras ainda ficam trolando. Ainda fica batendo na frente dele, hein? Morri pro índio ontem aqui, mano. Nossa, índio, tá, índio gamer. Tá batendo nas minhas costas aí.
Ao inimigo! Cheguei chegando. Acho que o drop não tá pra cá não, acho que o drop tá mais lá pra frente. Fechado aqui, nem caiu ninguém aqui. Tem ninguém não aqui, eu acho. Potink, manito. E o drop? É bom que eu vou fazer o loot. Travou pra caramba agora, hein? Vê um morro aí se tá vindo alguém de da base. Ó, vocês estão longe, hein, mano. Vamos, Alianda, esses meninos vão arrumar ideia, bora. Bora. Vamos ver se tem carro. Vê se tem um carro aqui, mano. Um carro no... Vamos pegar nosso carro mesmo. Tá no 200. Bora. Pô, matei o telefone ontem, o telefone tá leve, mano. Tava travando que só a peste. Ah, vou de maquilar. Eita, watch bagaceiro out. Aí fala que não é burguês, galera. Olha isso aqui. Não, olha. Burguês. Esquece, filho. Ninguém vai querer nem atirar na gente, mano, quando eu vi o barulho desse carro aí. Isso aqui é o Tesla, pô. Aí, Lucas. Me respeita que eu tô de maquilagem. Tá de longe, tá de longe. Nossa, os caras tá lá me longe, mano. Que eu tô de Tesla. Tá lá na base, é. Ó. Oh. Mano, esse carro é muito bom, não faz nem barulho, velho. Faz barulho nenhum. Nenhum. Vou pegar o novo. O novo é certeza que vou pegar aí. Pega a ponte marcando, eu acho, hein. Tô pensando se eu pego essa M4. Não vale a pena pegar essa M4 porque eu já tenho um. Dá uma olhada no drop aqui, rapidão. Se não tá aqui no drop. Você falou que o cara tá na ponte aqui? Tá aqui de mil, fica comigo. Salve, salve, William! Ah, demoramos, mano. Mira em mim. Mira em mim. Cara, passando a ponte. Cai. Vai dele. Um cara daqui que me derrubou. Caiu pra qual, mano? Mark the location. Os dos carros já eram. Os carros já eram. Curei lá. O cara deve estar falando da spray. Tá achando que eu sou quem, rapaz? Ele levou até pesada na boca. Ele disse que levou, hein? Me respeita, rapaz. Valeu, William. Obrigado pela 5 estrelinha, mano. Tamo junto aí. Pra fortalecer o tempo. Esse moderador, velho. Pô, deixa uma M4 se tiver aí pra mim, ô malvado. Deixa. Tem uma aqui, ó. A M4 aqui onde eu tô no loot. Eu só quero mira que eu tô sem. Essa mira 4 aí é minha, hein, doido. Pô, acho que vou pegar essa sniper aqui, mano. Vou dar uma beril fora aí. Quem quer mira 4? Dropei. Meu Deus do céu. De boa, valeu. Um Tesla aqui, Esse Tesla aí é meu. É um Tesla aqui? O Tesla tem dono, hein? Vai dar bom, galera. Quem confia aí? Obrigado, William. Obrigado pelo Notify, mano. Bravo demais, hein? Vou entrar com o parceiro aqui e dar uma rilada agora aqui. Bora. Agora. Eu deixo tu andar no meu carro, bora. Quer fechar a ponte? Não, bora. Bora até dos caras aí. Não tem ninguém mais não, acho lá. Aí, a gasolina, mano. E eu não peguei nenhuma, hein. Vou procurar, né? Bora, boot. Tá no drop, hein? Ó o Zé Dropinho, mano. O Lucas já tá com umas 10 kills, mano. Tá aparecendo o nome dele só. Caraca. É. E eu falei pro cara pra ele seguir a gente que ia aparecer nosso nome no feed kill aí. Não tem gasolina nesse carro, doido? Olha o posto aí, para você não. Mas ele é com o outro, né, mano? Do ano, né? Do ano. Beleza.
É o econômico do ano. Galera que tá chegando, senta o dedo no like aí. Vai lá no Luca Game, deixa o like. Como uma lenda. Fala que veio pelo Malvado Game. Segue, compartilha. Curte, marca aqui. Sim, sim, eu já. Vovó. Quando o parceiro saiu aqui, ele falou que vai dar vaga pro Kennedy, mas supplies. Não vai ser agora não, né? Daqui a pouco eu vou sair já. Valeu, Andressa. Tamo junto, braba. Obrigado de coração pelo like. Deus te abençoe pela força. Não chega a gasolina, não. Bora. Tira pra ele. Olha, Tony. Bora. Tem que subir demais, né? Salve, Gil. Boa tarde, mano. Obrigado pela presença. Beleza, mano. Tô ligado. Um dropzinho. Vai me atropelar, hein? Tamo junto, hein, Andressa. Braba demais. Muito obrigado. Olha o cara não aberto aí, ó. Depois do carro explodido. Bala nele, tá aí, ó. Na frente. Não aberto. Tem ninguém, não. Tem ninguém, não. Boa. Tadinho. Deixa esse campo onde tem gasolina. Os caras tudo com arma upada aqui, mano. Você tá doido, hein? Só sobe mensagem de abate. Ah, mas tá o burguês da máquina do Tesla. Porque era da. Um dia eu vou ter uma conta upada assim também. Ah, valeu. Beleza. A conta do cara, mano. Uma conta gemada. Obrigado pelas estrelinhas, Will. Você tá doido, mano. Que Deus abençoe o seu trabalho sempre, cada dia mais. Tamo junto. William passou aqui também, mano. Verdade, você agora. Valeu, Dominique Torres. Não é nóis, mano. Tamo junto, doidão. Vai, deixa aí, pô. Torres, mas é bom. Peguei logo no carro. Ó, chamando o drop ali. Watch out! Ó, oh, capa de nele, você é louco. Barulhinho novo é da hora, mano. Acho da hora, hein? Tem carro bem que assim, cruzado. Dá pra pegar lá. Watch out! Bora. Bora. Não, bora no carro só, mano. Bora, então. Como é que a gente pula? Pula, malvadão. Obrigado pelas estrelinhas, William. Tamo junto, mano. Rapaz, esse cara me deu 700 estrelas pra me matar 30 bots naquele modo lá, mano. Mentira. Pô, é difícil aquele mod lá, mano. Modo lá, mano. Não é fácil, não. Dá pra matar de boa, mano. Jogar solinho. Dá, pô. Mas o negócio não, assim... Sozinho não dá, não, pô. Eu botei um squad comigo e falei pra ele não matar, pô. Porque os aleatórios matam muito. Os boot dão muito dano lá, velho. Sai fora. É, e os boot também se matam. Aí o que acontece? Eu botei um squad full. Falei, ó, vocês só me ajudam. Se o boot me derrubar, vocês matam. Agora, mata não. Caiu no, lá na igreja, na igreja. Ah, caiu na igreja. Pois não tem. Igreja tem. Morremos. Ninguém viu. Essa descida aqui, velho. Não subiu, mano. Acho que o cara tava aqui já, mas não vi. Tá aqui. Deu outro. Tem um carro aqui também. Ah, não, gente. Nem ferrando. Não é ninguém. Tá travando, hein, mano. Deu. Tá deitado aqui, ó. Watch out. Chegou o bug, chegou o bug, todo mundo já deu, tá lendo, não tá fácil. Acho que ele começou no teu voo. Ai, finalizou o malvado lá, mano.
Eu fui transportar lá no topo da igreja e voltei, mano. Tá aqui na nega, tá aqui na nega. Boa, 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 boa. Finaliza também, finaliza também. Mais um. Eu acho que tem mais um. Não, é só ele. Você quer ir do outro squad lá? Aguei, tá. Peguei. Pegou? Caraca, mano, os caras estão mirando em mim, mano. Lateral, vai, tá aqui, na amarela. Agora são dois, Lucas. Vou entrar dentro da igreja. Ô, Cleiton, tem dois caídos. Aqui na esquerda. Tem uma janela nas suas costas aqui. Tá. Dá comigo aqui. É, rapaziada, só cola aí, rapaziada. Sim. Se puder chegar aí, já dropa aquele like aí. Vai no Lucas. Lucas. Calma. Aqui dá essa safe aí? Nani? Ele correu, ele desceu aí, eu falei, pessoal. Ah, os caras estão mirando em mim, velho. Ah, pum. Boba. Fala, Chapolinha! Morri pro gás, Chapola. E aí, Chapolinha, como é que você tá? Pegar safe? Tá, volta aqui. Tia. Tá pronto aqui já pra gente sair. Vamos lá. O cara tava travado ali, velho. Valeu, Chapolinha. Valeu por compartilhar aí, mano. Meu Deus, mano. O cara tá tomando gás pra não deixar nós sair, meu Deus. Tô bem também. Tá... Chapolinha, você viu a mensagem que eu mandei lá, mano? Eu não consegui. Tô conseguindo mais fazer o track lá pelo. Ah, galera. Ah, o cara não tinha curido, não, mano. Tá aqui, ó. Nem vi que ele. O track lá da encomenda, tá ligado? Ontem meu som tá errado, uma beleza aqui no coisa, mano. Agora tá baixinho, mano. GG. Sim, depois manda pra mim, depois pra poder dar uma olhada lá, mano. Mas é certeza, mano. Ele tem. Tá no Brasil. No Brasil já tá. Daí eu tenho o site, eu sei o site de busca lá, tá ligado? De coisa. Só que aí tem que fazer um cadastro. Você já tem um cadastro, já não tem? Tem que fazer um cadastro, colocar CPF, endereço. Desculpa, Jéssica, eu tô com fome. Cheguei de serviço, não comi ainda. Bora, contando. Agora o Jorjão contando.
Vai lá, Diego! É, mas aqui já é 7 horas caiu, já. Mas voltou. Só bora. Alô, bucha azul, seu lindo. Agora vai. E aí, Diego, como é que tá as coisas? Eu morri porque apareceu a mensagem do aplicativo grandona na tela, mano. Na hora que eu tava virado no cara. Diego começou. Até a live foi interrompida. Alô, vocês estão me ouvindo aí, doidão? Vamos. Squad na esquerda. Quando você fala. O cara já caiu em cima da DP, mano. Como assim? Boa. Tá de aplicativo. Consegui derrubar o cara, né? Agora tudo, vai, Buxim. Buxim, meu sonho é casar contigo, mano. Você tá doido. Então os caras têm um sonho estranho, né? Vamos realizar esse sonho. Oi, Buxim. Eu falo pra você, Bush, não perde a oportunidade não, hein? Oportunidade é o pessoal só fala que você bate uma vez só. Aí sim. Então o casamento é nosso já, mano. Tua ponta aí, Galpão. Eu tô sem arma. Beijo, Diego! Manda beijo, Diego é foda. Fica me humilhando, minha própria live. Aqui em cima. Manda beijo. A Jéssica me abandonou, bucho. Ela só não apareceu aí na live até agora. Um container do fundo lá. Watch out! Fazer o que? Se eu sou uma piada pra ela, né? Fala, Fernando. Olha os caras abusados, soltaram uma ferra lá. Ah, eu tô, já tô colante aqui, mano. Tem cara chegando ali, ó. Não passa não, ele tá mais na frente. O cara me rushou já, mano. Tô marcando aqui. Vai lutear o boot. Ah, velho. Consegui, velho. Dele aí, ô, 4. Ele tá onde? Na torre? Não. O cara tá me marcando, pô. Fica aí, Lupa. Beleza. Tá doido. Vou já com o ônibus. Vou ter que dar a volta, pô. Vou já com o ônibus aqui. Fica a couve. Caralho, os caras estão mirando em mim, mano. Deu bom onde? Aqui, ó. Watch out. Vamos já, bora. Bora. Beleza, Valtão. Aí, o pessoal não tá em off. Tipo o Bush. Foi. Não, não tem como quitar o Bush, não. Já foi. Bush já foi, é meu e ninguém toma, Fernando. Só capinha. Aprender. Pô, deixa uma arma pra mim aí, mano. Na humilde. Olha o drop. Pronto, aí. Pra pegar o drop aí. Ninguém vai no drop? Não, foi o que pediu. Cadê o drop? Tá aqui, eu vou no drop. Preciso do capa só. Ninguém vai. Os quatro, que ele tem formiga. A W e a G alguma coisa, hein? Aqui a W? Não tem a W não, pô. Tem a W não, vocês estão ficando doidos. Vai pegar a nova arma ou a nova? Peguei. Eu quero 762. Tem que eu. O FPS tá caindo, mano. Tem cara vindo aqui, eu acho, hein? Lagando. De munição de sangue. Fala, Buxinho, tá seguindo malvado hoje. Beleza, Buxinho. Eu acho que tem cara lá no pé, lá no... Eu vou lembrar disso, hein. Gostou da minha barriga, você tá doido aí? Os caras. Eu vou lembrar disso, Buxinho. Tá igual a Valéria? Ô, quem tá quem pegou pessoal... a W aí? Eu tenho um 8x sobrante aqui. Eu tenho aqui 8 também. Mano, eu quero jogar com isso aqui não. Quem tem uma arma pra trocar comigo aí? Mano, eu tô com a M4 com 28 balas e uma Vector. Então, pegou a mina aqui, ó. Dela aí, eu peguei a mina aqui.
Não, mini 14, eu não quero snipe não, pô. Então me dá coisa aí, te dou M4. Aí sim, aí tu falou meu português. Que M4 aqui, ó. I got supplies. Zero. Dá o X aqui, meu. Compensador de fuzil. Mano, eu tô usando o X da sniper, mano. Eu tenho 8x aqui, mano. Eu tenho 8x. Tô sobrando junto com o Lucas, cara. Lucas. Tá com o Lucas lá, pega lá. Pô, tem munição de 7 aí, sobrando? Tem. Tá bom, o que mais? Dá mais aí, tô pouco. Um pouquinho aqui. Toma aí. Valeu. My God. Vai, braba. Fala tu, clã. Clã Máfia, brabo, e-sport. Alguém quer uma 6x na Red Dot? Não, obrigado. Tá difícil, viu, André? Você viu? Cadê só, a 6? Os caras só miram em mim. Tá lagado, viu, malvado? Valeu. I got supplies. Tô, mano, tô com ping de 150. E aí, Torque, hein? Colete aqui, ó. I got supplies. Toma aí, é holográfico. Fala, Diego, fala, Diego. Não sei. Vambora pro cara. Tem as balas aqui, ó, lenda. Tem pouco de 556 aí? Ah, valeu, mano, obrigado. É bot. M4 é bonito aí. Botão com a arma pro lado dele. Alô, Rafael. Tá parecendo o Alex aí? Pô, esse cara é bot, mano. Cheio de loot assim? Não. Isso aqui não. Isso aí tu matou sim. Tô falando que tu matou ele na chinelo não. O bicho movimentando meio diferente, né? Secretária! Trabalha o dia inteiro comigo! A música do cara! Mano, só deu moto pra cá, mano. Só moto. Mano, posso dirigir, não tô lagado, mano. Eu tô lagado, doidão. Vou dirigir, não. Rapaz, eu te levar o carro pra ele, doido. Salve, salve, Pedro Júnior! Tem cara aqui em Rozoca aqui. Da esquerda, Rozoca. Tô chegando aí, mano. Vou bater. Tem cara aqui comigo aqui, que eu acabei de ver. Deixa o cara. Deixa eu abandonar aí, você tá lagado. Sai daqui, sai daqui. Aí, entrou. Ah, os lagados é o que fica em pé na hora da treta. Tá na onde, ô? Tem Rozoca e tem um cara aqui comigo aqui. Peraí que eu tô rilando, que eu caí da moto, hein. Não, que é outro, mas deixa eu ver ele aqui, peraí. Onde que você foi, fiote? Eu vi você correndo. Se me dá não. Onde que tem cara? Tem um por aqui assim, ó. Se não for boot. E tem um lá em cima lá. Marked a location. Ó, vocês chegaram agora, avanço. Quem fez smoke? Fizeram smoke. Cara, aí. Foi o cara, foi o cara. Tá aqui no mato, deve. Tá no mato, mas. Deve ver onde que ele tá, ele derruba aí. Opa, carro do cara aqui. O meu carro. Ah,
Bora, vamos bater lá. Nossa, dei peito, capa, esse cara não cai, velho. Também acertei, mano. Como assim, mano? Eu só vi só as marquinhas saindo. Ah, ele passou direto, ele não parou aqui não. Eu parei pra você entrar, o outro desceu ali. Mano, tem cara ali, tem, tinha cara lá em Rosok ali, ó. Tava nesse lado de cá aqui, ó, atirando. Marked a location. Aquele, ó. Watch out! Cara, tem que ter um pouco de se comer, mano. Quero um kit. Eu não tem. Vou abastecer o carro, mano. Só vai. Aí o cara aqui na frente, aqui, ó. Aqui na frente. Aô, batalha! Ah, roubou, mano. Como assim? Vê se o cara boa tem um tarde, kit aí. Manita. Manita 100. Eu dropo um pra você aqui, ó. Tá, bora. Dropei um kit aí, quem tá sem. Ah, valeu, que eu vou dirigir. Fala, Pedro Júnior, beleza? Tô bem, manito. Boa tarde, Maloy. Baloy. Maloy, ó. Como que você tá, manito? Fala. Te ignorei não, Diego. Te ignorei não, hein. Você quer ver Bahia, quer mandar ver? Você tá doido, hein? Manito, dá um salve lá na live do... A Lenda. É, MGC, a Lenda e Luca Gamer. Tá jogando comigo aqui. Luca Gamer é esse de... Deixa eu ver aqui. Esse bot aqui. Eita, tem cara lá embaixo, mano. Tá, ah, não, tirou de pistola. Vou bater lá, mano. Já vi acontecer coisa assim, já tirar de pistola, chegar tô lá... Tô bem, pro... acabei de fazer o teste no clãzinho. Ah, que mané clã novo. Vem pro meu, pô. Marca. Quer outra? Aí judiou do cara. Tem que fazer o fixado aí, as moderadoras braba. A live caiu, perdi os compartilhamentos, o cara mandou estrela, não sei se conta. Conta, pô. Você pegou o cara da, com a sniper? Watch out! Após o sinal, deixa o seu recado. Tem gente nadando. Foi. MGC é a lenda. Au! Ah, os caras, que os caras mandam. Tem que play ali, mano. Out. Já pegaram tudo que tinha que pegar aqui já. Cheguei! Melhor na vazada do que morrer pro gás aqui, hein? Ah, eu já tô rushando o cara que tá atirando aqui, mano. Tá onde ele? Ela é, mano. Muito tiro, hein? Tá doido, hein? Tá onde ele, galera? Watch out! Vocês estão sozinhos, vocês dois, não. Tô indo pra aí agora.
cara tá deitado, sério? Tem cara subindo aqui, lenda. Aí eu vi, eu vi, eu vi, eu vi. Pera aí, lenda. Olha, jogou fino, brabo. Eles não caíram direto, não. Deve ter mais ainda aí. Acabou? Valeu. Eu preciso de kit, eu não tenho kit nenhum. Deixa aqui, ó. Ah, agora tem. Nossa, o cara tava com 5 kit. Valeu, cara, tamo junto. Cara, aqui é o rei das miras, mano. Vamos morrer pro gás. Dirigi que eu tenho que ir lá. Caraca, Leandro, você pegou, cara, você pegou os dois ali, velho. Peguei. Eu atirei, mas você pegou os dois. Fala, Gabriel! Fala, Clara! Aí pede zambrado, aí sim, não. Cara, joga de iPad, mano. Burguês. Burguês? Esperando o carro, moço. Tá batendo lá o 2, em cima do 2, em cima do 2. Tô tentando, cara. Vai. Tá onde? Passa a calma. Graças a Deus, tá tudo certo, hein. Watch out! Bora. Jogar granada. É o que eu escuto. Bora, rapaziada, que eu, esse gás vai machucar. Quando eu ligo pra rapaziada, se puder depois passar na live lá do Malvado Gamer, do Luca Gamer. Deixa aquele likezão bravo lá, só dropa aquele likezão bravo pra eles lá. Tem carro dentro da escola aí, mano. Eu perdi os likes todinho, perdi os compartilhamentos todinho. Só bora. Não, de boa, de boa. Vê se vocês estejam na live, ficando uns 3 minutinhos na live aí pra ajudar. Não esquece de deixar o notify, rapaziada, que tá chegando aí, ó. Pô, tá 0 kill, peguei 2 ali agora, ficou bom. Ficou bom, né? Esse cara, mano. Acabar essa partida, eu vou botar o café pra passar ali pra depois startar, mano. Ah, Deus. Não, de boa, de boa. Alguém quer? Nós estamos pra sair de bosta. Deixa alguém pra me curar aí. Dirige. Tá full, né? Obrigado, hein, Bucho. Obrigado, Tainara, pelo like. Vocês são bravos demais, gente. Obrigado de coração. Chega aí nessa bagaça. Eu vi o que tu escreveu, Carol. Pode dar dedada no Malvado Gamer. É isso aí, rapaziada. Mete dedada nele que ele adora. Nossa, é ótimo. E não nega. Exatamente. Compromete se está bombardeia ou não? Bora. Tá falado. Cadê o drop? Hey, I'm hurt. Give me a hand. Hey, I'm hurt. Watch out. É, tem um negócio. Vê se não fica de quatro. É, o drop, mano. Watch out. Tá. Drop lá no fundo, não. Olha o squad morrendo pra redstone. Morre nada. Quer ter alguém aqui, mano? Acabando a gasosa, hein? Para na casa aqui? Passar com dois tanques? Beleza. Não, pode usar o Nito. Tô com dois. Watch out!
Muda até de voz, tem cara no drop. Tem não, hein? Só esperei vocês acabar o show aí pra eu poder atirar. Bora, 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 tô no carro, hein? Eita, VSF, mano, vai, na casa. Watch out! Abandonou o parceiro? Ele tava vindo, vamos. Vai deitar, cachorro. Mano, parece que tem mais gente deitada aqui, parece, hein? Eu ouvi demais. Fala, Caroline! Não, obrigado pelo like. Lá no Luca, no... Ó, tem cara costa, mano. Falei que tinha visto alguma coisa, mano. Lá no morro. Lá. Watch out! Derrubou, vamos bater em cima, mano. Bora. Entra aí. Bora, full rush. Entra aí. Bug. Bora, Leandro. Só vai. Derrubou a rusha. Eita! Derrubou. Vai reto não. Finaliza. Caraca, não, véio. Cara. Como assim, mano? Dei muita bala nesses caras, não peguei nenhuma kill de novo. Vai dar a dedada, mãe? Ai, que delícia. As dedadas. Nossa, bem morto. Fala, Bruno Jesus. Tô no carro, hein? Ô, Bruno, você tava jogando onde com o Índio? Tava, não tava? Fala, Wagner. Seja bem-vindo, mano. Tamo junto. Obrigado pelo notify aí, mano. O carro aqui, ó. Carro. Cadê? Costa, tá no morro lá. Watch out. Tá no morro lá. Parou no morro. Cuidado que na negativa é bom pra eles, hein. Aí, qual é o seu nome aí, o 4? No live. Meu nome no Facebook? É. Malvado Gamer. Malvado minúsculo, Gamer maiúsculo. Ah. Smocou, hein, Lucas? Então já viu a gente. Ai, tá lá embaixo, velho. Meu botão de coisa sumiu, se não dá, não cai isso aí. Aqui, ó. Não marcou aqui. É a lenda, né? Watch out! Era, esse eu finalizei logo. Finalizei com essa mão. Era? Não, MGC é a lenda. MGC é a lenda. MGC é a lenda. Não. Um cara só? Wagner, é tu, mano? Oi? Qual é teu nome ali que vai aparecer ali seguindo a gente? Meu nome é Clayton. Muniz. Depois tu comenta que eu não tenho computador não, mano. Aí não aparece pra mim que seguiu. Valeu, Felipe, seu brabo. Tamo junto, obrigado pelo like, mano. 900 seguidores, mano. Tu tá doido, mano. Fala, Cleiton, o cara que tira ali, ó. Eita! Opa. Parei. Tá dando coisa ali, ó. Tá da paçoca, olha essas paçoca aí, ó. Mentira, mano. Boa. Já tava couve, doido. Moca tudo. Ah, vai que vem a Carol vir aqui me zoar agora? Vai, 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 vai. Falar que eu tô do jeito que eu gosto. Fala, Cidinha! Obrigado, Chapola. Tamo junto, mano. Obrigado de coração. Vou dar agora, sprayzão aqui agora. Vai achar a rapariga ali. Vocês que são snipeiros, a gente tá sem carro, hein, mano. Olha o gás fechado. Tá pra cá. Watch out! Vai, vou puxar o carro, vai tretando com eles aí. Oxe, tá ali? Não tô vendo, não. Ele tá pra aquele lado ali. Oxi.
Vamos, entra no carro, mano. Vamos pra safe. Pega safe, é. Ah, pega! Vem, Luca. Bora, Luca. Ó, o cara tá atirando no carro, mano. Bora. Eita! Derrubou onde? Vamos rushar. É outra? Ah, rush. Um capinha. Marca. Marca, Luca, onde que é? Tá no fim, galera. A última paçoca, a última. Da frente, paçoca da frente. Isso aí. Vai deitar, doidão. Tamo junto, hein, Chapola. Obrigado de coração pela presença, mano. Pelo like. É Chapolinha, abraço, você tá doido, Chapolinha. Mano, alguém tem que dirigir pra poder ir lá. Alguém dirigir? Essa arma na minha mão, perigo. Nossa, se damos bem aqui agora. Mano, só pegar a parte alta, vocês tá de drop aí, os caras vão estar deitados nesse campout aí, certeza. Essa pedra aqui seria uma boa. Watch out! É o que eu escuto quando eu ligo. Obrigado, hein, Chapola. Tamo junto, mano. Obrigado de coração. Você tá doido, meu irmão. Obrigado. Queria fazer isso, mas dá, pô. Já te sigo. Só treinar. Eu sigo lá o seu também todo dia. Eu passo lá, mano. Lá meu, eu passo com o meu principal, ó. Certeza que o cara vai estar deitado, mano. Batagão aqui. Quer rodar pra procurar eles? Vou rodar aqui, bora, mano. Ah, um pouco aí. Rapaz. O Walter tá gastando com bebida e não tem Wi-Fi pra ele. Tô lagado. Eles vão estar na casa. Falei que os lagados é os que ficam vivos. Opa, tá aqui, daqui. Ah, não! Tá os dois aqui, mano. O cara não tava nem me vendo, o cara tava mirando vocês, mano. Droga. Finalizou, mano. Cadê o outro? Aí, deitado aí. GG, pô! Solta o like aí! Winner! Malvado na outra cara dedada! Obrigado, Caroline! Caroline é braba! Aquele printzinho pra postar no vídeo do X vídeo lá. Ah, já fui até sair. Joguei o bom mesquinho, mano. Bom, o parceiro vai lá fazer um café lá. Abandonado dentro de um... Uma bebida quente. Casa de um coração. Cadê a roupa do palhaço aqui? Essa? Aí, ó. Vou botar o café pra passar ali rapidinho, mano. 2 minutos. Põe lá, por enquanto você vai passar lá, eu vou pegar o negocinho. Valeu. Rapaziada, mete o dedo no like.
Voltei. Rapaziada da roxinha aí, obrigado a todo mundo que tá aparecendo aí, tá? Alô! Voltei! Tava um silêncio, mano. Um foi fazer o café, tu vai pegar outra coisa pra comer. Bateu a fome, né? Não jantei ainda. Opa. Alô. Liga o microfone aí, doidão. Alô. Aru! Fala tu, galera. Beleza, mano? Opa! Liga o microfone aí, pô. Ô, gostei da tua roupinha, hein? Vai pegar no Blut. Bota pra seguir, Leandro. Consegui, né? Número 4 caiu. Bota pra seguir o número 4 aí. Quando ele voltar, ele pula. R$902, né? Você tá doido. Tá chegando. R$902 seguidores? É. Ei... Eu falto muito ainda. 34 dias de página. Uma hora chega lá. Minha assessoria acabou de me lembrar. Essa assessoria minha, velho. Aí, a Maia é tua assessoria, né, Leandro? Ela é também, mano. Ô, número 4, vai pular onde, mano? Em Nárnia? Eu já não tem mais na onde, não, é só aqui agora. Beleza. Bobear caiu no squad aqui ainda. Até. Agora termina, agora termina a partida com 0 kill. Nós estamos rumo a Conquistador. Aprenda, rapaziada, como pegar Conquistador. Você vai lá no final do avião. Lutia o máximo que puder de... Primeiro você finge que tá bugado, fica lá no WhatsApp e depois volta só pra cair safe. É o número 4. Espera que eu tô pegando caneta de papel? Rapaz, cadê as armas daqui, velho? Mano, eu vou falar que eu caí bem aqui, peguei uma M4 e uma Beryl já, mano? Ô, capãozinho bom. Ô, louco, não tem nem arma ainda. Ainda tem um carro aqui ainda, vou passar pra buscar vocês aí. Ah, não, hein. Bater empolhando ali pra ver se eu acho uma arma, mano. Ah, mano, é só fazer isso aqui, ó. É fácil, mãe. Você pula no fim do mundo, entra dentro de uma casinha dessa aqui, ó, e fica. E fica até o final da partida. Pega o máximo de kit que você puder. Nem pega a arma.
Arma com os fracos. O jogo é de estratégia. Quem fica por último ganha. Esses caras, 3 seguidores para 900, mal. Não, mano, já bateu. Tá 902, ô Bush. Acho que não atualizou pra tu ainda, mano. Ô, Bucho, segue eu lá, Bucho. Mentira, tá caindo. Não segue eu não, segue eu lá, Bucho. Bucho azul. Bucho azul. E o número 4 morrendo pro bot? Pra fecar ele. Olha o carro do cara, mano. Tá feca. Finalizou. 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 Ele tá pecado. Ele não tá na partida não, ele tá dando meu shot, porque vai entrar na próxima. Ah, mentira, mano. Que jogo bugado. O cara roubou o meu carro. Dropa a roupa, mano. Dropa a roupa. O cara roubou o meu carro também. O cara tem a roupa do bobo, mano. Tamo aí, rapinha do mamãe, ó. Tamo aí. Pega a minha aí pra te dar sorte. Bandido, hein? Vou pegar. Eu ia colocar o vestidinho. Agora eu tô burguês, mano. Fala, Felipe Silva! Mano, eu tenho kit não, é o hein? É brabo, bucha azul. Eu tenho bandagem e birico, mano. Quer? Bate um poliano ali. Valeu, pô, valeu, valeu, mano. Valeu, Bucha Azul. Bucha Azul, vamos marcar umas play também, mano. Tô sabendo que você é pro meu play, sonho, mano. Jogar com o Bucha Azul. Morri, mano. Ai. Confia, rapaz. Ó. Meu Deus. Ainda bem que ele tem uns pneuzão, né, mano? Olha, dois drops lá direita aqui, ó. É o Brian, mano. Mark the location. Não, vamos fazer o loot, mano. Só tô com uma 12. Boa! É... Caraca, Lucas. Aquele super truck, super truck. Tô lagado, miséria. Pô, tá aberto, hein. Tá tudo aberto, gente. Cara que não pede já. Tem cara? Eu tô ruxando. Tô vindo também. Não tem como ruxar, não. Leva um tiro, tá, eu caio. Tem esse aqui, ó. Tem um no vermelho também. Tem bala do malvado aqui já, mano. Eu tô sem arma, mano. Cadê os caras? Não tô nem vendo. Tá sem arma mesmo? Tô, tá subindo, pô. Aqui, tá subindo aqui, ó. Ah, mano, tomei lá do... Tô subindo, hein? Dá pra curar. Já foi, pop finalizar. Dá pra curar, mano. Tava eu. Cara, penei tudo, mano. Ah, tem nem arma, mano. Jogo ruim. Tamo aqui, pera aí. Tamo aqui, ó. Aí, ó. Beleza, Boot. Tem você na hora de já te derrubar? Ó, esse outro tiro aí não é Boot, não. Salve, salve, Clayton! Ah, não, acaba a bala! Não! Perdi o bot. Perdi o bot. Mano, que doideira, velho. Todo mundo jogando sem loot. E eu sem capa, mano. Mano, quem joga igual o boot sou eu. Você não tá vendo aí, não?
Joga. É o buchinho. Buchinho é bravo demais, hein? Cadê a minha assessoria? É, meu sonho é jogar. Eu quero assessoria meu também. Sonho é jogar com o Bush. Tua assessoria? Tua assessoria é a Mai. É a Mai e o Alpha. O Alpha já tá chegando aí, pedindo a vaga dele. Minha assessoria é o Bush Azul. Vocês não tiraram o cara de fora? De fora não. Não tirei nada, mano. Tô me lutear aqui em Poliano. Pô, calma, né? Tem 8x aqui, ó. 8x, AKM. Vou pegar AKM aqui. Salve, salve, Rafael Souza. Obrigado, maninho. Kito Alpha. Nossa, hashtag Kito Alpha. Alpha nem tá aqui ainda. Que hashtag Kito Alpha. Tadinho do pobre do rapaz. É, mano, nós caímos no fim do mundo. Tá vendo aí, Mike, como é que pega o Conquistador? É desse jeito aqui, ó. Fazendo cara, loot. Vai lá no finalzinho lá, enquanto uns boot no comecinho aqui. E só vai. Joguei fora o 8x aqui, rapaziada. Não sei se vocês queriam ou não, mas tá aqui, ó. I got supplies. Vou trocar minha roupinha. Salve, salve, Charlão. E aí, seu brabo? Voltou, Charlão? Galera, é 19 horas. Live com Bush Azul. Ai, não. Bush Azul, o buchinho. A senha dele pra mim não funciona, porque a senha dele é pra celular aí. Aí pra mim nem funciona. Mas eu peguei algumas coisas da Sense dele lá pra colocar na minha, entendeu? Tem que pegar a Sense dos caras que jogam de iPad, pô, do Moita. Sim, eu queria pegar do RJ. Eu tenho que conversar com ele pra fazer uma... Ele ajuda, eu. A do Moita fica no Instagram dele, pô. Fica? Fica. É que os caras atualizam direto aí. Olha, eles mexem alguma coisa na Ascenso. É o que eu escuto quando eu ligo pra ela. Tente aqui, mano, tente aqui. Eita, ferrou. Eu tô sem carro, hein? Que não, fiote, que não. Aí, mano, não! Watch out! Tem dois, três caras aqui, mano. Finaliza não, finaliza não! Finaliza não, Zé! Ei. Aí você morre! Aí moiou! Ô, Lucas, você pode esperar chegar, por favor? Obrigado. Mano, é três caras. Por isso que eu tô falando. Eles estão perto do estacionamento, lá onde tem o carro. Eu vou pela esquerda, hein? Tá nos prédios, né? Eles estavam saindo com o carro já, mano. Na esquerda, Lucas, aí tava saindo com o carro. Beleza, Butch.
Eu vi o boot, você veio só pra me trollar, velho. Mentira que antes de casa acertou, hein? Ai, véio, que mentira! Aqui, mano. Watch out, watch out. Tá no murinho aqui curando o outro. Tô rushado, pega ele. Na frente da garagem. Cai em cima dele. Na frente da garagem. Aí, ó. Tá tentando levantar o outro. Não vai dar, não. Garoto. Help me. Nunca duvidei. Tem mais um, doido. Tem mais um, calma. Esse caiu que tava caído. É bot, pô. Que bot, doido. Era o que tava caído. Mano. Ah, eu. Tá fugindo, pô. Pegou o bot que ele decidiu colocar você no chão de novo. Fala, Thiago! Na casa, doido. Vai pegar você aí, doido. Fala comigo, rapaziada. Tá aí no prédio. O cara entrou no spray do Luca. Um dia eu ainda vou jogar igual o Lucas. Acho que esse daqui é minha saideira, hein, Walter? É. Já? 4 horas, mano. Você não pode deixar que você me não for lá, mano. Minha esposa vem sozinha, perigoso, mano. Se tu não for buscar ela, filho, prepara. A guerra quando ela chegar. Oxi, aconteceu lá, meu tá furado. Beleza. Beleza, Charlão. Vai até que hora, Lenda? Ah, vou fazer mais uma hora e meia. 1h40. Beleza. 5 horas a gente vai fechar, então. Uhum. 5 horas aqui já é 3h55. Aqui já é 8 horas. Só queria informar que a Lenda tá morrendo de propósito pra poder comer, beleza, Mai? Sua assessoria já te entregou já, Lenda. Pô, Mai, não pode falar não, Mai. Falou que tu tá morrendo pra tu ficar comendo. Tem um carro ali, ô Falt. 245. Responde aquele carro ali? É, pô, no meio da rua é? É, então bora. Olha o cara, mano. Tá me tirando, doidão? De onde que saiu esse cara, velho? Ei, outro. Tô ouvindo fácil. Tem M4 aqui, Luke. Procurando esse outro, não acho. Ó.
a gente aqui, não. Acho que eu já sei onde tá, hein. A casa aqui. Ah, que isso, você tá doido? Foi desse lado aqui, do outro lado da rua. Eita, com arma nova, hein. Laser. Oi, oi. Dos dois lados. Nossa, caraca, MK, velho. É MK, velho. Volta, dois lados. Ah. Não, Lucas. Eu vou abrir a porta e tu entra rapidão. Ah, tem um cartão aqui, ó. Ali, bota, que me pegou, ó. Na costa aqui. Eu quero essa carrozinha, essa carro não serve pra nada, velho. Minha mão. Ó, a lenda aí, ó. Passando pra deixar o like. Tamo junto, a lenda. Você tá doido? Obrigado, lenda aí, ó. Passando pra deixar o like. Tamo junto, a lenda. Só que eu não vejo esses caras, mano. Tem um de bug aqui comigo? Peguei o de bug. Boa tarde, Luiz Medeiros. Seja bem-vindo, mano. No meio da treta braba. Me passa aí, filho. Eu vou rushando aqui, meu filho. Tem que passar. Ele já tá aqui já, mano. Bora, vamos pegar o bug desse cara então. Vem na minha direção aí. O cara da G3 tá bem, tá bem, tá bem. Tá bem. Vai dar bom, hein, vai dar bom. Eu confio, hein. Boa tarde, Luiz Medeia. Tamo junto! Cara, o cara me rasgou de MK ali, mano, o teco. Rapaz, cara, é dois tequinhos te derrubou, mano. Tu viu? Capa, capa. Ó, o carro bateu de frente com a gente. Tô louco, velho. Nossa, atropelei três, velho. Nossa, nunca mais. Nunca mais. É o último do squad, hein? Ai, meu Deus, que não é isso, cara. É o último do squad, hein? Ah, eu achando que eu tô segurando granada, velho. Ah, eu acho que granada bateu na cabeça do cara, velho. Vou pular, mano. Granada bateu na cabeça do cara aí, velho. Tá com de vida, rush. Faltando um, tá faltando um, né? Já tava. Volta. Eu joguei a granada, bato picô na cabeça do cara e voltou, mano. Vixe Maria, o squad não vai bater aqui no jogo, mano. Tá, pô. Tira a cara, Lucas. Já era. Se ele abrir a porta, já era. Ah, abriu. Já era, mano. Já era. Foi mal. O cara bateu depois, mas lutou. Tira a cara, doidão. Foi bom demais, hein? Foi bom demais. Quero barulho de G... Quero escutar o barulho de G3 e bota a cara na. GG.
Morri cedo demais, hein? Agradecer ele. Valeu, hein, a lenda. Tamo junto, bravo. Obrigado. Valeu, Luca. Tamo... Obrigado a você, mano. Joga Smoke. Bora jogar, Katana. Boa vaga aí, ó. Cadê o Kent que queria jogar? Que partida, mano. Você tá dois insano demais, hein? Katana. Vambora. O Luke não escuta barulho da G3, bota a cara na janela. Pediu pra tomar o famoso. Acho que ele tava apressado lá, que ele já... Mal saiu daqui, a gente encerrou a live, velho. Agora não dá desanimado. Bora, vamos se animar. Calma aí que eu vou adoçar o café então, Leandro. Vai vendo quem quer. Adoça aí, adoça aí, adoça aí. Deixa eu mandar uma mensagem pra um parceiro aqui, ver se ele vai. Valeu. Oi, ó, a Thalita Machado aí, ó. Parceira, hein? É parente, hein? Só cola, rapaziada. Cola aí na live, hein? Ei, sou o Sister. Thank you, Sister. Do you have a dinner now? Bora se animar, senhorita. E aí, mandou mensagem pra ele? Mandei, mas ele não respondeu aqui nem não. Ô, a Thalita Machado é parente, hein? É a Katana, braba. O Machado também. Cadê o Kenji? O Kenji começou o quê? Cadê ele? Tava... Ah, eu acho que ele tá jogando com a surtadinha, né? Cadê o Alpha que falou que ia entrar agora e não entra? Quer jogar o modo bot até aparecer alguém? Bora. Então vamos do VS4. Ah, bora. Já é nada não. Modo bot ou do VS4? Vai do Vice Squad aí. Ou você... Obrigado pelas estrelinhas, Katana. Lindona. Tamo junto. Duzinho vs Squad aí. O que tá te dando fome? Fala, Luiz. Beleza? Boa tarde pra você também, queridão. Valeu, Luiz, por compartilhar aí, mano. Agora eu vou seguir o Malvadão, porque ele vai ter que pular. Olha lá! É só uma vez de pular, filho. Você não pulou nem uma vez. Nem vem me enganar. Eu vou abrir live 7 horas de novo, Katana. Vou fechar às 5. 7 horas eu vou abrir live com o Bush Azul e tu joga com a gente. Bora daquele jeitão, hein? Potinque, manito. Potinque. Pule um pochinho aí, Leandro. Tô comendo, mano. Beleza, manda pra mim. Pode pular, cara. Confio na cal. Pena que você não tem... Tá Confio na cal do lobby. Pena que você não tem tá câmera, senão eu podia ver lá.
Ó, me chama no Whats. Mano, nem vai chegar em Poxinho que vai dar 2000 e pouco, hein? Então vai novo. Vamos tratar lá em novo. Olha o Lucas aí, escuta o barulho da G3 e fica aqui de cara na janela. Né? Mas ele joga muito aí, o Luquinha joga muito aí, você tá doido aí. Uhum. Tu ia ver o squad ficar insano se a Katana entrasse, mano. Ela tá falando que ela tá desanimada lá, não falou? É. Que cara, não tem um cara mais não. O cara arrancou tua cara, mano, com aquela arma lá. Não, eu e ela só jogava lá no fundo. Squad, eu era muito lá no fundo, lá no fundo, lá no fundo, ó. O que esse cara tá fazendo aqui, mano? Aqui. O cara tá aqui, caiu aqui, ó. Aqui, ó. Marked a location. Aí, o triste é isso. O cara já tá armado e eu não. Ah, jogo. Não me dá uma arma, não. Precisa, não, pô. Ah, não, mano. Olha isso, velho. Não acha arma, mano. O cara tá rushando. Que dá mais, mano? Não acha arma, mano. Tô sem arma na mão. Esse fala, jogo. Luca, fala, Luca Diniz. É o Lucas. Fala, Fabão. E aí, Fábio, de boa? Puxar ele vir. Tinha como ficar em pele não, pô, sem arma? É complicado demais, hein? Valeu, Lucas. Obrigado aí, mano. Exagerado. Ô, Lucas, quando você ouvir barulho de E3, você não bota a cara na janela, não. Aquela arma não tem recuo nenhum, mano. Fala, Ingrid! Obrigado por passar na live aí, tamo junto, hein? Valeu, obrigado aí, tamo junto, obrigado aí mesmo. Mina Gamer, Ingrid é Mina Gamer, mano. Fala comigo, seu brabo. Você que é brabo, você tá doido, hein. Galera, duas vagas, quem quiser jogar aí, ó. Galera do chat do Alenda aí, ó. Eu tô bem, graças a Deus. Mano, tá falando aqui, tá falando alguma coisa? A equipe aqui vai dar tretinha. Ai, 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 ai. Bem, graças a Deus, melhor agora se assistindo a live, hein? Poder depois passar lá na live lá do Malvado Gamer. Cadê minha assessoria? Minha assessoria sumiu. Nós estamos sem assessoria, foi tudo tomar banho. Vou lá no Malvadão. Ah, que isso, gente? Vai pra isso. Eu ia cair lá, mano. Eu ia cair lá, mas não vou mais, não. Ah, olha o Lenda, mano.
pulo suicida dele. Você não viu os caras ali embaixo lá? Vou lutear o... Tem cara no posto aqui também, mas eu vou no posto mais perto. Já dá, já, hein? Abre a porta. Não, não dá não, tô sem arma. Tem duas aqui, vem cá. Ah, você tá no poço aí. Vou pegar aqui, pô. Tá de boa, de boa, de boa. Oi, Ingrid, seja bem-vinda, Mina Gamer. Braba das brabas. Pela presença. Boa tarde, Mina. Obrigado pelo fortalecimento. Tamo junto. Tô full já, hein? Vamos ver, então. Já vai. Fala, já viu? Não caiu, não, mano. Obrigado pela presença, mano. Tamo junto. Ô, doidão, espera pra tretar junto aí, pô. Se eu cair aí, tá sozinho. Já tá vindo que nem louco aqui, ó, ó. Passa calmo. Aqui na pedra, aqui na pedra, aqui, ó. Watch out!